Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a esse canal. Gente, esse é o primeiro vídeo, tá? É o vídeo que eu vou me apresentar pra vocês. Então, gente, desde já eu quero adiantar, né? Te convidar para se inscrever nesse canal, tá? E eu vou começar a falar tudo sobre mim, tá bom? Então, vamos lá. Eu vou começar falando o meu nome. Eu me chamo Natanaela e tenho 21 anos, faço aniversário em dia 29 de janeiro. Então, gente, meu aniversário está próximo. Então, né, para algumas pessoas talvez eu já vou estar com 22 anos quando assistir esse vídeo. Gente, eu sou casada, tá? Isso mesmo. E eu moro num sítio, tá? Eu moro na zona rural aqui da minha cidade. Eu moro em Minas Gerais e no interior de Minas Gerais, tá? Eu casei bem nova, tá? E esse vai ser o intuito desse vídeo, mostrar o meu estilo de vida, tá? Porque muita gente fica assim perguntando, nossa, mas você casou nova? E muitas vezes as pessoas têm curiosidade pra ver o estilo de vida das pessoas quando elas se casam, né? E eu casei, gente, com 20 anos, isso mesmo. Ainda não tenho filhos, tá? Gosto muito de moda. Então aqui no canal vai ter vídeos de comprinhas para o trabalho. Então aqui no canal vai ter muitos vídeos de rotina de limpando a casa, fazendo comida, receitinha. Gente, eu gosto muito de moda, tá? Eu sou evangélica também. Então assim, eu sempre compro as coisas e sempre vai ter vídeos de comprinha aqui no canal. Também vai ter vídeos engraçados aqui no canal, tá? Provavelmente vai ter trollagens com meu marido, momentos com meu esposo, momentadores, coisas que eu vou falar sobre meu casamento, o que aconteceu, como foi. Tudo vai ter nesse canal. Então já quero convidar vocês a se inscrever e ficar por dentro de todas essas novidades, tá bom? Gente, tá sendo muito assim diferente pra mim ter que fazer esse canal. Eu espero que vocês se unam a mim. Eu espero que vocês me ajudem mesmo, tá? Curtam os meus vídeos, compartilham, se inscrevam no canal pra ajudar, tá, galera? Eu quero fazer um canal bem diferente, bem divertido pra vocês, tá bom? E esse foi o vídeo, gente. Mais eu me apresentando mesmo e apresentando o canal, tá? E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!